aqui tá até arrumadinho, tá melhor do que o outro. Não, o negócio tá caindo na cara do motorista agora. Ah, mas não é nada dele, né? Vai parar de novo, falou mal. Não é nada dele, não. Isso. Aí, ó, tá vendo, né, Gregório? Pode guardar, viu? É com o Gregório, não é comigo, não. Tudo só de não. Pode anotar, pode anotar. Depois vem falar com eu sou motorista do Taylor. Motorista do Mário Pessoa. Isso aqui é noite, né? Só pelo barulho dá pra ver que é noite. No dia do 2730 ele quis nem entrar dentro do carro. Claro. Aquele carro ali eu tô correndo. Você é doido? Eu posso trabalhar assim. Nossa, que eu faço horário pra mim, né? Não tinha aquele 8 para que era bom. Ele é bom. Continua. Nossa, o carro vai subir. Aí o carro subiu de primeira. Vamos lá, 755, 762, 763. O 765 vai voltar. No dia sempre eu tinha um pouco lá, eu sei. Eu não lembro. Tem 835, 835 é muito bom. 843. Escutou o barulho? Eu vou te Ah, mas aqui eu acho que são poucos caseiros também. Só a samba aí que tem. Eu vou colocar um Roberto lá igual o outro. Outro lira. Mais Não, um. e nos lugares mais esquisitos que você pode imaginar. Pois é. Não, um lira dentro do buraco. É um lira. Lira. Como é que eu vou ficar andando? Eu não vou no bar mais não. Vai comer o que com isso aqui? É só você sentar esperando aqui. Ah, mas eu quero ver o que do som também. Você tem que ver o seu, A melhor resposta. Será que dá pra comprar? Eu tinha que Vai estar de noite, ó. vai ter lá a iluminação embaixo. É só você não falar e não ficar incomodado com isso. Mas eu vou fé. Porque vai ficar assim, olha lá. Eu tô achando que aquele E amanhã como é que eu vou proceder com esse carro? Amanhã eu compro. Vou comprar outra noite. 10 horas da noite. Ah, esse aqui é o famoso lugar de aí você tem. Vai colocar o 60 vai acabando, vai ficar você chegar, eu acho que Ah, ele vai pra cá, velho. Mas vem daqui, ó. Oi? Ah, Jesus foi aqui. Tá certo. Ah, é, ele faz pra já é cabecinha. O lado aí não tem um, cara. Isso. da hora. Ele pouquinho eu chamei da máquina. É só isso. Meu gato também. Agora que eu entendi que você estava falando, meu gato também. Eu chamo ele de xixi. E dois esses valentes dele. Ele já sobe na cama, que ele já sabe que eu tô chamando. Uai. Tá vivendo minha vida agora para as pessoas façam não? Tá vivendo, hein? Tô brincando, né? Essas coisas, eu acho horroroso e nojento feito aqui. Não, mas o grafite já tem, eu tenho até que tomar cuidado, porque o grafite sobe na cama correndo. Nossa, olha a foto que eu tirei com o meu
vai achar você um cara muito legal, mas. Agora ficou bom. Mais exposto aí não pega bem, entendeu? Jardim anal. Já que foi essa parte que eu me lembro, então você já tinha. Jardim anal. Lá ele segura, você vai parar lá na frente. Ele não segura, mano. Tá Vamos tirar. Ah, precisa do ônibus parar pra nós tirar uma foto só nós. Ah, mas segura pra você não cair. Eu não vou cair não, meu pé tá preso aqui, ó. Ah, tá. Agora tá só. Ah, vou mandar. Aqui que o Lucas tá, né? O Lucas tá nesse meio. O enferminho tá. Eu tô no número dele, se quiser eu te passo. O Lucas. Ah, o Lucas. Ah. É casado, mas não tá morto. O que acontece no rolê, você tá morrendo. Eu falei com o ato. Aí eu falei assim, vai lá que eu vou pensar que eu tava pensando, pô, não leva esse legal de filho, eu levei pra lá, que eu quero fazer. Aí nós paramos lá. Aí o cara conseguiu ver aí depois eu decidi. Daí, eu falava, depois eu vou encontrar. Aí depois eu fui e falei, eu posso conversar com você muito antes de ali? Antes de você ir embora? Ele falou, pode. Na hora que eu fui, a laboratória tudo dá pra... Acho que ele nem tá Pô, aqui. velho, eu tava comentando com o Roberto, eu me senti em casa ali, ué. Na favela, a mesma coisa aquilo ali. É até pior, eu acho. Eu nem lembro qual é o nome dele, mas... Quem? Daquele churrasquinho lá. Tirar aquele baralho que nós também falta aqui dentro, que é proibido, viu? Aí não tá tudo, bastante divertido. Esses carros não passam embora, não. Ah, ele tá melhor do que os com ar que nós pegamos, né? Era uma espuma de novo, assim.